Fala rapaziada, tudo bem com vocês, mano? Hoje, dia 8 de dezembro, mais um episódio de Bully. Estamos aqui numa sexta-feira abençoada, graças a Deus. E vamos para mais uma missão, certo? Que tá lá fora, esquece. Missãozinha lá fora. Na verdade tem uma missão aqui dentro, mano, mas eu não tô achando ela. Quando eu entro lá dentro, ela foge. Lá ele. Tá ligado? É uma parada. Ah, tá no andar de cima também, né, animal? Por isso não achou. Mas enfim, rapaziada, hoje eu fui no correio, tá ligado? Lá na volta, tomei 2 doses 51, pra ficar legal. Aí cheguei, almocei e vim gravar. Nada melhor do que, ó, missãozinha. Puta, essa missão o Jimmy vai ser iludido por uma professora, mano. Goddamn. Mas ela é bonita, hein? O Jimmy não escolheu mal, não. Rapaziada, não tem um cara ali atrás? Se liga, tem um cara ali atrás sentado, mano. Que porra é essa? Agachado, sei lá. Ah, agora não vai dar pra ver, mas... Aí, ó! What the fuck, bro? What the fuck? Goddamn. Ela falou pro Jimmy que ela tá apaixonada, mano. Só que o Jimmy vai ser iludido, goddamn. Logo ele, que é um careca. Que mancada. Isso é mancada, hein, professora? Porra. Esqueça isso. Mano, o cara ali atrás, ninguém tá vendo ele. Ninguém tem visão periférica nessa cena. Porra. Vamos lá procurar as coisas que ela mandou, né? Tá todo mundo brigando, mano. O que que é isso? Tá todas as coisas fora da escola. Então vamos lá primeiro aqui pela esquerda. Que é mais rápido, né? Opa, na verdade, me passa sua bike aí, mano. Ô, vagabunda. Quero sua bike só, mano. Valeu, falou. Vamos, ela mandou a gente pegar algumas coisas, né, mano? Tipo, só que o Jimmy acha que depois que ele pegar essas paradas, ele vai sair com ela. Só que não é bem assim, não. O Jimmy meio que se iludiu, né, mano? Tipo, ó, dá pra cortar o cabelo aqui? Meteu um corte logo aí, rapaziada. Você é louco? Meteu um... Damn, só os cortes de viado, mano. Vai ser esse daqui por enquanto. O Jimmy vai ficar meio emo, mas acontece, né? Todo mundo tem essa fase. E vamos para o próximo item. Segundo item, rapidão, já pegamos. Tamo com um cabelinho de emo, que é pra dar um charme a mais, né? Porém, o Jimmy vai ser iludido de qualquer forma, mano. É mancada. Aí os caras tá atrás de mim aqui, por quê? Tá ligado? Esses caras não tem o que fazer, mano. Vamos estudar, vamos fazer um curso, vamos fazer alguma parada, tá ligado? É... E agora estamos indo para o terceiro item, tá ligado? É, mano, eu fui pedir uma cera e uma piteira pra loja lá, eu tive que cancelar, os caras devem estar bravos comigo. Vai fazer o quê, mano? Eu tenho que parar de fumar essa merda de prensado, que não dá nada. É melhor eu esperar legalizar pra depois eu fumar, mano, tá ligado? Mas o certo mesmo é, eu tenho que sair disso, mano, esse vício tá me corroendo por dentro. Tá me consumindo, na verdade. Agora temos, é tempo de mudança, né, ano novo, novos ares, novos hábitos e fé em Deus. Já pegamos aqui o terceiro item, tá ligado? Já metemos uma roupa nova de pescador, que o Jimmy tá muito nervoso, aí tem que ficar mais descansado, tá ligado? Tem que dar uma descansada. É, vamos aqui para voltar para a escola. Ô, seus merda! Vocês não tem o que fazer, mano. Fica tacando essa parada em mim o tempo inteiro. Vamos sair fora agora, devolver lá os itens para ela. É, rapidão, coisa rápida. Hoje é sexta-feira, vai ser um dia meio pá lá na pizzaria. Vou ter que trampar mais, quer dizer... Normal, né? Mas eu sou fã, como eu sou uma pessoa fraca, é mais ou menos isso. Mas estamos aqui, já vamos entregar os itens pra ela. E vai. Aí o Jimmy vai saber, mano, como as mulheres são do mal.
O Jim vai descobrir da pior forma possível, tá ligado? Caramba, isso é triste, mas. Fazer o quê? Ah, não, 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 não! Meu Deus, mano! Vai tomar no cu, porra! Vai se fuder! Você, mano! A sua mãe, certeza que ela te adotou. Seu pau no cu do caralho. Ah, deixa o like aí nessa porra. Vai tomar no cu.